Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é o Glaucon e estamos aqui para mais um puta vídeo. E hoje estamos na quarta estação JIC de Jundiaí. E a gente vai fazer um pouquinho, umas entrevistas aí com o pessoal daqui e filmar um pouquinho o evento para vocês. Tamo junto, galera. É nóis. Fala galera, tudo bom? Estamos aqui com o Alex. Ele está fazendo cosplay de Raiden, do Mortal Kombat. E aí, Alex, você tá gostando do evento? Não, o evento tá maravilhoso, o pessoal tá gostando bastante. Já fiz a minha apresentação de Raiden, daqui a pouco tem surpresa, que é o próximo show. Convido o pessoal, se não deu pra vir nessa, vem na próxima, tem muita atração boa, tem muita gente expondo coisa maravilhosa. E é muito gostoso, né? Porque é uma coisa que você sente em casa, você sente muita vontade, é muito gostoso estar aqui. Alex, eu tenho um canal de jogos, eu queria saber se você curte algum jogo fora o Mortal Kombat, ou se ama o Mortal Kombat, você tem algum favorito, assim, alguma coisa? O que você vive no mundo dos jogos? Final Fantasy, adoro, é um dos únicos que eu jogo fora Mortal Kombat e Street Fighter. Você tem alguma dica, assim, pra quem tá começando a fazer cosplay? Eu acho que é a perfeição, você pesquisar tudo, no meu caso, figurino é mais show, mais espetáculo, né? Então, eu pesquisei e formatei a roupa dele pra show. Então é diferente, mas eu falo pessoal, gente, já que vai fazer, faz bem feito, né? Busca detalhes, busca acessórios e tal, pra poder chegar na hora e chamar atenção, porque o cosplay ele gosta de chamar atenção. E é o que eu indico pra todo mundo. Há quantos anos você já faz cosplay? Já há 18 anos. Queria agradecer a Thaís por todo ano, independente se eu tô fora de São Paulo, que eu viajo muito com outro trabalho, mas queria agradecer muito ela por sempre estar me convidando para todos os dias. Agradecer o Guto, agradecer todo mundo que me recebe muito bem, me trata muito bem, o pessoal que mostra carinho por mim. Então eu venho para cá e todo o meu trabalho aqui é um presente pro Dick. É um presente para brilhantar mais do que toda essa grandeza que é e que um dia vai ser muito mais. Estamos aqui com a... Júlia. Você tá com um cosplay de Coringa, é isso? Yes. Sempre vem para eventos ou não? Yes. Os que eu consigo ir, eu tento ir bastante. Então já não é o primeiro evento. Você sempre faz cosplay do Coringa ou faz algum outro? Eu faço outros também. Eu tenho cosplay de Batwoman, tô tentando fazer um cosplay de Charada e um de Estelar. O que você mais gosta nos eventos de geek, assim, de anime? O que você curte mais? Ah, eu gosto de ver os cosplays, né? Tirar foto com eles e também ver os produtos, comprar as coisas. Também de as pessoas tirarem foto comigo, eu gosto muito. Nosso canal é de jogos. Eu queria saber se você tem algum interesse em jogos nessa relação ou você não joga nada? Ah, eu não jogo, mas eu gosto de ver as pessoas jogando. Que jogo? O meu preferido é Life is Strange. O jogo mais bonitinho. Ah, mas já jogou então, ou não? Não, nunca joguei. Curtiu a história? Adorei, só que eu não jogo, eu não sei jogar, eu só vejo as pessoas jogando. Nunca é tarde, né, pra aprender. Posso tentar um dia. Você poderia mandar uma mensagem assim do Coringa pro nosso pessoal que tá assistindo aqui o canal? Eu vou matar todo mundo que me desrespeitar. Quer mandar um abraço pra alguém? Vou mandar um abraço pro Batman e pra minha namorada Arlequina. É assim então, galera. Foi a Júlia. Espero que vocês tenham gostado. E agora vocês vão curtir o look dela. E aí, galera. Encontramos mais duas pessoas aqui. Queria saber, vocês estão de cosplay do quê? Five Nights at Freddy's. Foxy, Nightmare Fredbear. E vocês vêm sempre em eventos? Sempre. Eu já faz uns 10 anos que eu participo de eventos. E ele começou há pouco tempo, mas já tá fazendo diária. Tá fazendo a diária dele. Sempre é o mesmo cosplay ou vocês variam sempre? Olha, ele começou agora, então ele tá com uns poucos cosplays. Mas eu literalmente já tenho 79 cosplays feitos. Você mesmo fabricou? Minha mãe costura e eu monto os equipamentos. Então... Tá vindo, né? Cada vez mais eu venho. Qual o
mãozinha. Foxy. Senta a mãozinha, Foxy. Sem morder a pessoa. Vocês gostam de algum tipo de jogo? De jogo... Me mordeu. Me mordeu. Vocês gostam de algum tipo de jogo? Ah, eu sou bastante fã de jogos de terror. Ah, eu não gosto muito não. Prefiro jogo mais bonitinho. Jogos de aventura. Como? Five Nights at Freddy's é uma que eu e eles são viciados, então... Vocês poderiam me explicar um pouquinho mais sobre esse jogo? O Five Nights at Freddy's é um jogo de terror que você tem que literalmente sobreviver a 5 noites numa pizzaria, que é mal assombrado pelos animatrônicos. Ele e eu. Os dois são os animatrônicos. E sua meta é conseguir sair vivo após todas as 5 noites. Se você acabar sendo morto, é game over. Cada animatrônico tem seu próprio detalhe, como o dele aparece correndo em todas as câmeras, então você não consegue pegar ele. E o Fred, o Fazbear, ou Golden Fred, como o pessoal está chamando, ele literalmente aparece na sua sala do nada, porque ele é um espectro de uma criança. Já tá aí mais um jogo pra mim experimentar futuramente aí pra ver se a gente gosta. Tem 7. 7? Faz gameplay, porque você vai levar um bom susto e a pessoa vai gostar de você levando um susto. Beleza, vou fazer gameplay. Falou, galera. Falou, cachorro falou também. É um cachorro? Seria esse aí? É uma raposa. Uma raposa. Isso. Mãe, te amo. Welcome to your office, settle down and take a seat. E aí galera, estamos aqui com o hipnotizador, posso falar assim, o tatuador, tudo mais, Adriano, né? Adriano Sbravati, aqui no Geek, né? Estação Geek. Você faz tempo que faz hipnose com as pessoas? Faz um tempinho, eu faço tatuagem também, sem dor, através da hipnose clínica. Então, aí, vou fazer uma brincadeira hoje com você e com a sua noiva, cara. Pegou ela ali, então ela vai ter que sair dali e vir pra cá. Vai ter que sair dali das câmeras. De trás das câmeras e vir pra realidade. Vou fazer uma brincadeira hoje com a gente aqui. Então vem, Camila. Quero que você passe o pé em cima do seu nome. Isso. E apaga esse nome. Esse nome some. Mas se o senhor quiser fazer para lembrar, você não vai lembrar que esse nome sumiu. Esse nome sumiu, seu nome some. Olhos abertos. Meu nome é Adriano. Como é seu nome? Como é seu nome? Sumiu. Ele some. Como é que é seu nome? Sumiu. Como é seu nome? Seu nome. Márcio? Não. Antônio? Não. Como é seu nome? Seu nome? Seu meu nome? Seu meu nome! Como é o seu nome? Nome? Qual o seu nome? Eu vou pôr seu nome de volta. Fecha os olhos. Pronto, abre os olhos. Como é seu nome? Márcia. Márcia? Você tem certeza? Chama Márcia de outro nome. Camila, conhece? Não conhece a Camila. Não? Tá bom. Dá o dedo aqui. Quando você encostar o dedo da sua testa, você lembra seu nome verdadeiro. Como é seu nome? Louco isso, né? Bom, galera, teve alguns trechinhos aí que o Adriano fez com a gente de hipnose que o áudio não saiu, infelizmente, e a gente não vai estar colocando no vídeo. Então eu queria fazer um convite especial ao Adriano Sbravati, se ele toparia fazer um vídeo com a gente sobre hipnose, explicar um pouquinho pra vocês o que é hipnose e trazer algumas hipnoses feitas com a gente. Se ele topar, a gente combina e traz pra vocês. O convite está feito então, Adriano, e eu te espero aqui, ou aí, ou em algum lugar, pra fazer esse vídeo com você. Abraço, amigo. Até mais. Consegui achar o Sérgio Moreno. Eu falei pra vocês que ia achar aquele dublador top. Tá aqui do meu lado, e agora ele vai conversar um pouquinho com a gente.